Essa é uma ação muito bacana que vem sendo realizada em prol do meio ambiente. Aqui em Maringá, nesse final de semana, 26 geladotecas estarão à mostra no Mercadão Municipal. E dentro das geladotecas, sabe o que que tem? Conhecimento. Possivelmente você já tenha visto algum tipo de geladeira por aí neste formato. Talvez em alguma cidade aqui do Brasil, fora dele, ou até mesmo aqui em Maringá. Mercado público que geralmente recebe pessoas para fazer algum tipo de refeição ou então aquele bate-papo, a partir desta sexta-feira terá um novo conceito: a busca pelo conhecimento. Geladeiras que iriam para o lixo e com a ajuda de grafiteiros foram recuperadas. Agora a estrutura vai servir para alimentar as pessoas com leitura das mais variadas áreas. Elas foram feitas por grafiteiros de Maringá. A ideia desse projeto é sim fortalecer a literatura, fortalecer a cultura, que vamos colocar a cultura urbana, né? Meio ambiente. Só que assim, o foco do projeto é sim fortalecer os artistas maringaenses. Tanto é que nós colocamos as geladeiras aqui nesse espaço para que sábado, às 14h, eles vão estar aqui para estar um bate-papo com a comunidade, o povo que vai estar aqui no espaço do Mercadão. As geladotecas foram espalhadas por toda a área do Mercadão. Assim, entre uma conversa e outra, será possível dar uma paradinha e, se quiser, levar um livro para casa, contanto que haja devolução ou doação de outras obras. A partir de segunda-feira, cada geladeira terá um destino especial. Ela é despachada para as escolas, creches, espaços públicos. Só que é importante para que a comunidade vê esse processo da geladoteca. Vamos supor, a pessoa está vendo essa geladeira aqui agora, mas ela não tem o que fazer com uma geladeira ou freezer em casa. Ao invés de jogar fora e virar sucata, ela pode fazer isso, entrar em contato com um grafiteiro, né, uma pessoa que faz o grafite, e fazer o trabalho ali na geladeira ou no freezer, e de repente aí aquilo que ia virar sucata, ia para o lixo, está ali dentro de casa. Ela não precisa ser para livros, mas ela pode utilizar para guardar outras coisas.